Como é que é? Matou? Partimos então? Os documentos estão no porta-luva? Tem um cabo aqui. Olha os guris da catequese. Em breve temos de Fucão aí. Aí problema, sim, né? É nesses dias. Só vai, só vai. Não temos. Você é o caminhão. Ai, ai, ai. The back and forth has got me so messed up. Don't ignore the signs, we've had enough of the whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing.